Controls unresponsive. Tower, do you read? Shit. Comms are down. E aí pessoal, aqui com vocês é o Wellington. E estamos aqui começando Metal Gear Solid 5. É um dos jogos que eu mais... Um dos primeiros jogos que eu comecei a curtir na minha vida mesmo, né? Foi o Metal Gear Solid 1. Então eu sou super fã dessa série. E como joguei todos, eu não podia deixar de jogar esse. Então vamos lá, estamos começando aqui. Vamos ver o que esse jogo tem pra gente reservado aí. Com certeza vai ser muito legal, vamos curtir juntos aí. E vamos aproveitar o game. Vamos lá, galera. Alguns dias sumidos aí sem postar vídeo, mas peço desculpa a todos que acompanham o canal aí, mas vai continuar a tentar postando alguns aqui de vez em quando. Não sei a frequência ainda não, mas vou tentar fazer o melhor que eu puder pra vocês aí. I spoke into his eyes. I thought you'd die alone a long, long time ago. Oh no, not me. I never lost control. A gente não consegue ver nada agora, né? Tudo aí muito embaçado. Mas parece que é um olho que tá enxergando mal, tá? A gente vê ele piscar de vez em quando aí. Olha só. Eu acho que o cara não tá enxergando muito bem, não. Vamos esperar aí pra ver a definição disso tudo. Olha só, a gente tá... Parece uma enfermeira, né? A gente tá no hospital aí um pouquinho mal, me parece. Melhorou um pouquinho a visão, mas ainda tá um pouco embaçada. É, a mocinha assustou um pouquinho ali, parece. V has come to. V has come to. V
Ok, apertar o Options aqui, né? Pô, agora a gente vai começar o jogo, olha só. Deixa eu checar as opções aqui. Configuração de som, deixa eu ver se dá pra fazer alguma coisa aqui. Não, acho que nada não, né? Isso mesmo. Bem, vou deixar como tá aí. Vamos iniciar o game então. Ruizme. Três dias depois que a gente acordou. Ruizme. Can you hear me? Are you having difficulty speaking? Can you move your head? Just nod if you can hear me. Ok. Look up, please. Tudo bem? Very good. How do you feel now? Can you speak? What is your name? When were you born? Can you recall? Cara, não consigo falar, mano. Dá um tempo aí, né? Ok, entre seu nome. Apenas características alfabéticas e caracteres. Características, não, caracteres alfabéticas e com certos acentos diacríticos. Podem ser usados, ok. Meu nome? Ok, deixa eu colocar meu nome aqui então. Tá bom, só o primeiro nome. Data de nascimento, janeiro, foi isso mesmo. Que eu nasci dia 29. Caramba, isso. Como vou mover pra baixo aqui, pro ok. Ah, tá valendo. Bem, ok, isso daí. Good. Now then. Please try to relax. There is plenty of time. I need to tell you something. Please listen and try not to panic. Okay, then. You've been então, in a coma fala. For quite some time. Yes, yes, I know. You would like to know how long. I'm afraid it's been 9 years. Caramba! Nossa coma! Nossa coma! Nossa coma! Nurse! 9 anos em coma? Calm down. Não é fácil não, viu? Wait a second. Try not to panic. You'll be all right. Eu espero, né? Ok, uma semana depois a gente acordou, ok. It's been 1 week since you came to. Now, let's try getting you out of that bed. Nurse. Don't worry. You've lost some strength, but we've been maintaining your muscle mass through massages, CPM therapy and EMS. Now, I need to explain something to you, but you mustn't be alarmed. 9 years ago, you were injured in an explosion. Upon examination, we discovered 108 foreign bodies embedded within you. In addition to shrapnel, we also found fragments of human bone.
and human teeth. Caramba. Most of it was removed, but some of the fragments still remain. They are located near your heart and in your skull. Look at this. The fragments are lodged deep within your cerebral cortex. We couldn't give you an MRI, the metal, you see. But even if we were to extract it, you would most likely suffer a brain hemorrhage. Mm-hmm. Muito bem. Mental and physical impairment are unavoidable. However, your current status is not life-threatening. One more thing. This X-ray is on your upper body. You Caramba, cara. Best to understand your situation. Perdeu a mão, cara. I know it's difficult, but please look down. It's best to see with your own eyes. Be brave. Putz, grilo, hein? Nossa, como? Grigor! Try to calm down! Calm down! Please! Calm down! It's gonna be okay! Yes, yes! Calm down! Yes! Ok, cara, tô tentando, né? Mas não é fácil daí, não, mano. Pô, 2 semanas depois de acordar. Tempo tá passando, né? Nada de melhora. It's true. There are those who wish you would never woken up. You should be dead, but you're not. The wheels are in motion. Your enemies are everywhere. We must alter your appearance immediately. Otherwise, I fear you won't leave this place alive. It's a wide open world up there, so there's something we need to take care of first. Okay. I'm going to change your appearance. We have no other choice. What you look like, however. Olha, cara, que legal. Posso mudar minha aparência também? Vamos ver aqui, né? Bem, eu posso escolher alguém aqui. Bem, pra mim tá tudo igual. Não, esse negão tá muito esquisito. Deixa eu voltar. Dá pra voltar, não? Feição, cor da pele. Pô, quero voltar, mano. Não dá, não? Não dá pra voltar, não. Bem, fazer o quê, né? Cor da pele. Põe um cara aqui mais. Isso aí tá valendo. Não, esse aqui tá bom. Deixa eu ver o meu penteado que eu vou colocar aqui. Bem, vou colocar esse aqui. Bem, vou ser mais rápido aqui, não vou escolher muita coisa, não. Deixa esse aqui, tá valendo.
Não, preto tá ótimo. Beleza. O resto eu não vou mexer com nada. Não, deixa aí que tá mesmo. Ok. Sim, vamos usar esse avatar. Vamos facilitar aqui. Very good. Now let's remove these bandages. Your face has healed nicely. To tell you the truth, these bandages were more for your protection, to hide you from those who want you dead. As of today, your name is Ahab. Forget everything. Opa, name... olha a coisa pegando ali atrás. This is you, as you've lived until this day. Tomorrow, it becomes a phantom. Olha só, velho. Brincadeira, viu? Meu Deus, olha pra isso. Eu caí da cama, velho. O doutor já era. Not yet. The patient and an expat's on my face. Of course. Consider it done. Ok, minha jovem. Onde você vai com essa faca? Pega leve aí, né? Não faz isso não. Isso, olha só. Um outro coitado morrendo aí, vem me ajudar. Tá bom, né? Ele não vai resistir muita coisa, não, que tá morrendo, tá mais morto do que vivo, mas tá valendo. Olha só. Eu não posso fazer nada, não. Nada, cara, olha só. Só assistir. É, rapaz, a coisa não tá funcionando, não. Uau! Isso não foi legal, não, hein. Pega leve aí, jovem. Vai matar? Pega leve. Olha só. Well? Aham, mesmo. Uau! Colocaram fogo na madame. Caramba, mano, e ela não é fácil, né? Olha aí. Ué, agora eu acho que ela foi, hein? Bem, se ela vai morrer ou vai escapar, eu não sei. Mas primeiro ela deixou a gente em paz, me parece. Olha o braço da figura, mano. Okay, have time to go. What happened to the woman? The woman? We gave her a life. She took the short way down. Who are you? Who am I? You're talking to yourself.
watching over you for 9 years. You can call me Ishmael. What the hell is going on? Well, the good news is, here in the land of the living. Bad news, the world wants you dead. Bem, então não tá fácil a coisa não, né? Se a gente puder pelo menos levantar. Isso, dá uma força aí, mano. Nothing like a little digoxin to get you back in the game. Come on. Bem. Follow me. Caramba, mano. Fica meio difícil assim, hein? Olha só. Eu não consigo levantar não, cara. Ah, assim eu não vou chegar lá hoje não, olha aí. We're getting out of here. Move it. Dá pra dar uma força aí, velho? Situação aqui não tá legal. Let's take the stairs. Poxa vida. Vamos, mano, vamos. Caramba! This way. Olha só que dificuldade, cara. Vou tentar ver se ele consegue ficar de pé. Olha aí, não dá não, mano. Se eu aperto algum botão aqui, mas nada funciona não aí. Olha só, velho. Que desespero é esse? Vamos lá, meu jovem. Tenta ver se ele consegue agarrar nesse corrimão aqui e ficar de pé. Mas não dá não ali. Não tem como fazer muita coisa não. É só ir arrastando no chão mesmo. A roupa do cara. O cara tá sem cueca. Parece que caramba. Olha aí. A bunda do cara. Poxa vida, hein? Que isso, meu? Olha aí. Tá louco, fantasma já? Tá tendo alucinação já o maluco aqui. Olha aí. Agora acabo de matar todo mundo, olha só. Brincadeira. Que eu posso fazer? Nada aí. Que é isso, velho? Isso tá acontecendo ou esses caras tá tendo alucinação, hein? Tá vendo demais, eu não tô entendendo. Muito bem, não. Parece que é real, mas...